Amiga de casa, bora mais um vlog? Hoje é o dia 14 de abril, aniversário do Luigi, e a gente tá preparando aqui uma surpresa. Cadê a surpresa? Cri, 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 cri. A Bela tá comendo já. A gente vai fazer uma surpresa pra ele, café da manhã. Íamos fazer aqui na mesa, mas ele tá demorando muito a acordar, a gente tá com fome. O bag, olha o câmera meu hoje, peraí. Eu não tô vendo nada. É, na verdade, pra mim a câmera. Aí a gente comprou algumas coisas que ia ser aqui na mesa pra todo mundo comer junto. Só que ele tá demorando demais, a gente tá com fome. Então a gente vai deixar ele lá dormindo, pra merendar. E quando ele acordar, a gente leva na cama só o café dele, que a gente tá com fome. Aí eu comprei um bolinho. Esse bolinho aqui que eles gostam. Aí eu comprei um pra cada, né? Comprei esse salgadinho também, que eles gostam. Tem um pra cada aqui dentro. Aí mostra aqui as frutas da gente. Aí já cortei aqui, ó. Tem banana e tem morango que ele gosta. Morango. Tem também geladeira, ó. Tem morango. Não, tem. Posso tirar alguém? Não, tem tirar. Danone, Danone, que ele Ah, ama na geladeira. E eu fiz. Ontem. Peraí, que eu vou pegar. Fica aí, meu. vou ficar aqui. Ontem a gente jantou hot dog, né? Eu fiz cachorro quente. Aí como sobrou três salsichas e três pães, eu fiz de novo pra gente tomar café, né? Nós vamos merendar agora, que tá demorando demais. E quando ele acordar, ele vai comer, eu vou tirar um pra ele. E o papai não tá nesse vlog agora, Ele foi trabalhar. porque ele foi trabalhar, né? Saiu bem cedo, porque ele vai de bicicleta, né? E a viagem é longa, então ele não tá aqui porque o Luiz tá dormindo muito, graças a Deus que ele dormiu mais. Agora são 8 horas da manhã. Mas quando for a noite. E não, nada, e nada. Quando for mais tarde, né? Ele vai estar em casa. Eu comprei também isso aqui, ó, pra gente bater o parabéns do Luigi. Eu e a Belinha vamos fazer um bolo mais tarde. Comprei também. Isso que você Foi eu que botei. Eu botei suco Tinha água dentro desse cilindro? Não, eu botei só Tinha um suco. copo com água Não, ontem. derramei. Por que não derramou? Porque eu queria suco gelado, vai, vira aqui, ó. Aí eu comprei isso aqui pra decorar o bolinho dele. E a velhinha do Tei só tinha branco, mas aí vai ficar colorido e branco, né? E eu vou mostrando durante esse vlog, vai ser o dia bem especial do Luigi. E vamos armar aqui na parede, colocar um adesivo do Patrulha Canina, que ele gosta. Aquela festa que a gente faz, né? Então fica por aqui, já deixa o teu joinha, que é muito importante pro nosso canal. Não sai daqui sem deixar o teu joinha. Deixa o joinha. Se inscreve no canal pra fazer parte da família. E bora lá pra esse vlog. Vamos primeiro merendar, depois a gente volta com o Luigi com a surpresa, tá bom? Cuida! Ah, já deixa aqui nos teus comentários parabéns pro Luigi, tá bom? Bora! Família, o menino deixa família, eu amo hoje um dessa família, do papai, da mamãe, do irmão dele, da Petinha. É o Luiz, mamãe, né? Tirou foto, bebetinho, pra mamãe guardar uma foto dele assim, quando ele ficava andando, a mamãe lembrando. Cheirinho de chuvaco, fedido. Ele acordou, né?
Vai levar a surpresa dele agora. Bora. Tá chegando! Olha só! Tá emocionado. Oh, bota lá. Muita emoção. Espera que eu vou ajeitar ele. Tá feliz? Tá feliz? Tu gostou do presente? Bem. É teu, carinha. Não, tá te dando bem. Recebe. É o aniversário do Luigi? É? É. Quem que tem aqui? Morango? E o que mais? Banhata. Aqui. Bolo do Luigi? Aqui. Pão? Com batata? Tu gostou da surpresa? Você cobra. Conseguiu? Ei, que delícia! Tá com a amiga. Eita, tá com fome? Eita, que fome grande! Eu podia estar indignada, cadê o meu? Eu queria também um pouco desse danone aí, menino. Todo mundo aqui. Pobre pretinho. Que delícia. A Olivia estava como sempre, emocionada. E o Luigi, o melhor. Que delícia. Eita. Ei, deixa eu contar uma coisa. O papai foi trabalhar, mas ele vai chegar já já, viu? Por parabéns. Sim. É, na hora do bolo o papai vai chegar, tá bom? Vai, diga assim, papai, eu te amo. Na lua. Tu nem orou pra agradecer? É. Vai orar agora? Quando terminar. É. Obrigado, Jesus. É. Pois ore. Amém. Amém. Comeu tudo? Meu Deus, que fome grande! Tá delícia? Bota morango no. Bota morango no Danone. Acabou. Acabou, tem outro, come outro. Pode tomar. Acabou ali. Já pretendo estar minha. Tome esse, ó. Ó, tem mais lá pro Berg, viu? Pode comer esse aí. Ah, pra abrir. O Berg abrir? Não, come o... Ah, é teu. Berg, é teu. Ô, Berg. Vai comer o bolo? Tira o papel. Sabe tirar? Sabe. Ele sabe. Já pode ir pra escola, viu? Sabe tomar o Danone só, sem se sujar. Sabe comer bolo. Bom, é bom. Quer mais Danone? Quer? Vai pegar, bebê, outro pra ele. Ele lhe deu. Aceite. Vou pegar um pra ele. Vai lá, Belinha, pegar outro pra ele. É muita emoção. Vai estar emocionado. O coração está emocionado. Tá gostoso, Lid? Muito delícia. Tá aí, o Tabel trouxe. Pra tu. É, não dá pra tomar assim, não. Tem que tomar na colher. É. Dá certo, vai, toma. Ele vai sujar tudo? Vai não. Só tomando na pontinha. Isso, banho! Tchau! Vamos tomar um banho. Vamos tomar um banho! Vou guardar, viu, Papriquinha? Agora quer ficar com isso na cama o dia todo. A mamãe ensinou pra ele um segredo da gastronomia. Ali. Baratex. Aquele Danone que você compra que é caro. Você compra a caixa de morango e Danone do mais barato. E transforma um Danone em muitos Danones. Né, Luiz? Cadê o Danone? É, mamãe. Que delícia, mamãe. Tá gostoso? Ele já comeu, ele aí comeu a cartela de Danone do Odebeck no aniversário dele hoje. No dia normal ele também come.
mudou nada. Ele ama Danone. E agora com morango, então, vem, anda. Delícia, mamãe. Todo mundo já comeu, porque ele não para, não. Né, Luiz? Eu e ele, né? É, a Bela e ele. E a pretinha. E a pretinha embaixo, comer. Espiando, querendo comer. Eu queria também, vocês não deixam comer um pouco da comida de vocês? Vocês ficam já comendo aí, eu fico chorando aqui. Não, não. Que a Bela já está aqui fazendo o brigadeiro, porque ela quer que fique bem geladinho, né? Vamos fazer um bolo piscininha de chocolate, que é o que o Luiz pediu. E a Bela faz primeiro o brigadeiro pra colocar na geladeira. Fica gelado. E depois o bolo. Mais tarde o bolo, né? Já que eu vou fazer o bolo, porque também tem gelado. O bolo não era pra ter sido essa colher aí, não, a espátula. Tem alguma coisa diferente na cozinha? Quem sabe comenta. Vai estar no próximo vídeo, tá? Quem sabe comenta. Tem alguma coisa diferente aqui. O bolo do Luigi. Idi, idi, idi. O bolo do Luigi. Idi, idi, idi. O brigadeiro ficou pronto que a Bel fez. Olha só que lindo. Que tu colocou, Bel, aqui? Creme de leite, leite condensado e toddy. Pronto. Leite. Entendeu, né? Creme de leite, leite condensado e toddy. Não e colocou leite, né? E leite líquido. Não colocou nem manteiga, viu? Aí vai colocar numa vasilha agora aqui. Vai pra lá pra colocar na geladeira. Pra quando o bolo ficar pronto, aí coloca só mais um pouco de creme de leite. É, porque pra ele dar uma afinada, né? Porque ele ficou bem durinho. É. Só mesmo pra não ficar tão grosso. Porque quando a gente não bota o leite condensado pra finalizar, fica com um ponto de pra na mão. É, vai dar certo. Aí, quando ficar pronto, vai colocar uns morangos dentro. Vai ficar bem, né? Gostoso. Pois. Amiga, o almoço de hoje vai ser um pouco diferente. Vou fazer arroz com linguiça. Mas eu não vou fazer a linguiça como eu já tenho feito no forno. Eu vou fazer ela com verdura. Esse barulho é a cadeira, que lá vem o Luigi. Mostra lá, Belinha, a verdura que eu já cortei. Peraí, vou pegar. Oi, mãe, mãe. Oi, filho. Ó, já cortei as verduras. Oi, mamãe. É, aí eu vou colocar. Mostrei ele, que ele quer aparecer. Diz oi, gente. Oi, Lede. Olha pra câmera. Tá bem? Bem. Pelo amor de Deus. É o bolo do Luiz, mas nem agora não. Então, eu tiro, ó. Eu tiro. Fica tipo carne moída, né? É, fica tipo carne moída, ó. Eu tiro a carninha, aquela pelezinha. É a pele. E fica só a linguiça assim, ó. Aí eu vou fazer ela cozidinha aqui. Vou botar um pouquinho de óleo. Pra ela ficar, tipo, um refogadinho. Não vai ser assada. É tipo carne moída? É, tipo carne moída. É carne moída em si, né? Vou botar agora no fogo. Brincando na casinha dele. A casinha dele é uma casinha muito engraçada. Só tinha pano, não tinha mais nada. Mas ele gosta de brincar lá dentro, porque ele é o dono da casinha de pano. Né, Luiz? Super rimática papo, essa música. Papo. O papai fez umas pecinhas pra ele, deu de presente pra ele. Cadê? Mostra aqui as tuas pecinhas, tá, mamãe? Mostra aqui. Ele já arriscou tudo, né, mais? Olha as pecinhas que o papai fez pra ele. Quem é esse aqui? Trator. Como é o nome dele? Trator. É o trator, mas o nome dele? Wobble. Wobble. É, Wobble. E esse aqui, quem é? Oti. Quem Oti. É? É. Rock. Quem Oti. É esse aqui? Oti. O Rock? É. Cadê o resto pra eu mostrar aqui no vlog? Papai fez um bocado pra ele. Veio as costas do fardado. É, papai fez... Olha, quem são esses? Trator, Arida. Cadê? Mostra aqui, vai. Assim, dedo, bobo, aqui, olha aqui. Ele é meio alto, meio medo. Tu gosta do papatio? Sim. Quem fez isso aí pra tu? Papai. Cadê? Mostra aqui, mostra aqui. Bebido. Tá aqui, gente. Tem mais, tem vários, tem muitos. Levar atrás. Nós vamos fazer agora as coisinhas pra arrumar a mesinha do bolo.
Lá vai ele. Bora, vamos. Vou arrumar a mamãe. Perdeu? Perdeu. Sumiu. Sumiu. Ah, meu Deus. Olha a casa dele, cheia de pano. Achou? Quem é esse aí? Tem. O Chase? Tem. Cadê? Deixa eu ver. Ele manchou tudo, riscou tudo. É, dele ele brinca. Quem que vai fazer teu bolo? Onde? Quem que vai fazer o bolo do Luigi? Olha que vento maravilhoso. Eu já coloquei roupa na máquina, já estendi com a Belinha. Ai, que vento maravilhoso, né, Luigi? Olha como o céu tá lindo, ele bem tá azulzinho. Não tem nenhuma nuvem. Tá lindo o céu. Lindo. Ele tava dizendo que o céu parecia uma piscina. Teve um dia que eu era pequeno aí, e o céu tava com uma cor estranha. A gente tava achando que Jesus tava voltando. Aqui estamos nós, à espera de Deus. Ele vai voltar, tá a hora certa. Né, Luigi? Bora passar, ó. Estamos aqui na missão topo do bolo do Luigi, né, Luigi? É. Luigi tá aqui. Apreciando tudo que vai ter. Escolhendo, né, o topo do bolo. Vamos já fazer o bolo, já já. Mas primeiro tá fazendo aqui o topo. E o brigadeiro já tá pronto, é, né? É, a cobertura já tá pronta. E o Luigi tá aqui teimando, né?